Agora vamos medir os sulcos do pneu. É um pneu Pirelli Strada, com as mesmas dimensões do original. Aqui é Diablo Strada Pirelli 160-60ZR17 M/C 69W. Aí vamos medir em cima do TWI. Vou tatear aqui. Travar paquímetro. E temos aqui 5 mm. 5.0. Então 5 mm nesse pneu aqui. O pneu antigo, Dunlop, original, ele tinha em média 2 mm, bem menor. A intenção aqui é durar mais. Escolhi esse pneu aqui com sulcos fundos, que é pro dia a dia. Já o
O Dunlop era um meio termo aí que dava para ter uma pegada mais esportiva. Esse aqui é pro dia a dia. Agora vamos medir fora do suco do TWI para ver quanto é. Quanto é aqui a profundidade. Aqui, fora do TWI. Deu 5,6 milímetros. Só para curiosidade.